A nova geração já sabe, Use Mini Trucks, o mais chave do YouTube. Você devia. I made me see my face, but even I could see it all. É o Pocoyo, a Ellie e o Soninho. Olá! Olá! A Ellie está lendo um livro. O que você está aprontando, Pocoyo? Ah, você não consegue pensar em nada para fazer? Chato. Não seja bobo. Sempre tem muita coisa legal para se fazer. Por que você não procura alguma coisa para brincar? Que tal brincar de jogar bola? Jogar! Uau! O que você acha, Ellie? Você quer jogar bola? O que foi isso? Será que algum de vocês sabe o que foi esse barulho? Foi a bola! Na lata de lixo! Acho que vocês estão certos. Que barulho impressionante isso faz! O que você tem aí, Pocoyo? Mais barulho! Ótimo! Que maravilha! Demais! Vamos todos aplaudir juntos? Olá, Pato! Venha fazer um pouco de barulho conosco! Você está tentando cochilar? Nós vamos ficar bem quietinhos. Ellie, Pocoyo. Como assim? Não entendi. Bem, a música está muito bonita, mas o pato está tentando dormir. Desculpe, pato. Que rapariga. Vejam, vocês podem brincar com esses aqui. Ellie, talvez você não devesse... Minha nossa. Esperem. Poxa vida! Será que algum de vocês pode contar aos nossos amigos por que o pato não consegue dormir? Barulho! Eles estão fazendo muito barulho! barulhentos. Bom, isso não vai acontecer novamente, Pato. Vamos tocar bem baixinho. O que é isso? Um rádio? Um telefone? Uma televisão? Uma máquina de lavar? Um despertador? O que vocês vão fazer com tudo isso? Não. Talvez esteja longe o bastante para o pato não escutar. Oxi. Minha nossa. Sabe, Pato... Isso daí é sintoma do Parece consumo. que nós te acordamos novamente. Pobre Pato. Como será que ele vai conseguir dormir? O que é isso? Canção de ninar! Ah, entendi. Você quer cantar uma canção de ninar para o pato conseguir dormir. Vamos todos contar até 3.
2, 3. Pocoyo! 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 Que rapariga. Desculpa, acho que isso não foi muito suave. Foi o quê? Bem, você não pode culpá-los, Pato. Eles tentaram. Talvez eles precisam de ajuda para conseguir brincar em silêncio. Ah, então você é um regente, Pato. Que lindo! Ah, Pato! Pato! Pato, você não quer mais dormir? Não. Minha nossa! Bom, um viva para fazer música! Um viva para brincar com os amigos! Tchau, tchau!